mesmo com o recesso cancelado, não teve votação de projetos hoje na Assembleia Legislativa do Paraná. O governador Beto Richa recebe os atletas paranaenses que vão representar o estado na Olimpíada. Agentes de saúde vão verificar o nível de infestação do mosquito da dengue em Curitiba. O aeroporto Afonso Pena é considerado, mais uma vez, o melhor do Brasil. Prefeitos da região oeste trabalham para entregar os mandatos com as contas em dia. No futebol, o Curitiba joga hoje em Belo Horizonte e o Atlético empata jogando dentro da Arena da Baixada. E o Cimepar prevê uma semana de frio, mas com sol. Essas e outras notícias você vê agora no Band Cidade. Uma boa noite para você. Entre hoje e o dia 29 deste mês, a Assembleia Legislativa do Paraná deveria estar em recesso. Mas o regimento interno acabou não ficando pronto. O regimento não prevê folga e a Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2017 ainda não foi votada. O governo do Paraná optou por adiar a análise da Lei de Diretrizes Orçamentárias até que seja definida a questão do pagamento da data base e das progressões dos funcionários públicos. E a partir de hoje, os agentes de controle de vetor vão visitar 25 mil imóveis em Curitiba para verificar o nível de infestação do mosquito da dengue. E isso vai ser feito porque no último boletim, Curitiba registrou quase 500 casos de dengue. A Elizabeth é agente de combate aos focos do mosquito Aedes aegypti. O trabalho dela é orientar a população sobre os cuidados que devemos ter. Vasos de planta sem prato embaixo, recipientes virados e muito cuidado com locais onde a água possa se acumular. Ela conta que a maioria da população respeita essas orientações. O nosso trabalho é um trabalho de rotina, é um trabalho de conscientização, mas os próprios moradores já estão bem conscientes de como agir, de como fazer. Desde o começo do ano, Curitiba registrou 493 casos de dengue, 38 de zika e 14 de febre chikungunya. Mas a maioria desses casos foi importada, ou seja, pessoas que contraíram essas doenças em outros municípios e depois vieram para cá. Por isso, a situação aqui na capital é considerada controlada. Mesmo assim, os cuidados continuam. No inverno, o clima é desfavorável à reprodução do mosquito. Mas os ovos que eles colocam podem durar por cerca de um ano. Por isso, é preciso continuar alerta. O mosquito ele não para de se reproduzir. Ele realmente diminui a velocidade de reprodução. Então, no inverno, a gente tem um pouquinho menos. Mas a ideia, nesse momento de fazer esse levantamento, é fazer uma avaliação de todas as atividades que nós já fizemos no primeiro semestre e começar já a direcionar as ações do próximo semestre. O cuidado ele não para nunca. Então, nós temos que continuar avaliando, continuar eliminando os possíveis criadouros, né? Que o mosquito pode estar ali e ele pode se desenvolver assim que ele tiver contato com a água e com a temperatura esquentar um pouquinho. Esse alerta é muito importante. O que muita gente pensa num momento assim é que o problema está resolvido. As notificações caíram, o assunto já não está tão presente na mídia, mas é que estamos no inverno. Tinha hoje geada em algumas regiões, aqui no sul. Para amanhã, novamente, tem previsão de geada pela manhã. Então, é um período em que cai a infestação. Mas, como foi mostrado na reportagem, ela permanece, potencialmente permanece. Então, os cuidados continuam valendo sempre em qualquer circunstância. O aeroporto Afonso Pena, em São José dos Pinhais, na região metropolitana de Curitiba, foi considerado novamente o melhor do país. A pesquisa foi do Ministério dos Transportes, Portos e Aviação Civil. O levantamento ouviu 52 mil passageiros nos 15 principais aeroportos do país, que concentram, segundo a Agência Nacional de Aviação Civil, 80% de todo o movimento de pessoas. E apontou o aeroporto Afonso Pena, localizado em São José dos Pinhais, na região metropolitana de Curitiba, como o melhor do Brasil. Este brasiliense, apesar de poucas horas no Afonso Pena, gostou do que viu. Está muito bem sinalizado o aeroporto, né? Bem bonito. Essa visão panorâmica aqui, o pessoal deve gostar muito, né? Tá vendo muita gente olhando aí, o pouso, a aterrissagem, né? A decolagem, mas tá muito bem sinalizado. Além do prêmio de melhor aeroporto, foram definidas outras 11 categorias que também renderam prêmios aos terminais onde ocorreu a pesquisa. Dessas categorias, o Afonso Pena ganhou outros prêmios. Restituição de bagagens mais eficiente e aeroporto mais cordial. O Afonso Pena também recebeu notas altas em mais três categorias, exatamente este aqui na hora de embarque. O raio-x também foi eleito como o mais eficiente do país.
A avaliação foi medida pelo tempo de fila e rigor da inspeção. O aeroporto de Curitiba está de parabéns. A construção original do aeroporto Afonso Pena aconteceu de maio de 1944 a abril de 1945 e foi executada pelo Ministério da Aeronáutica em cooperação com o Departamento de Engenharia do Exército Norte-Americano. O prédio onde funcionava o antigo terminal de passageiros foi totalmente reformulado para se tornar um moderno terminal de carga aérea com uma área total de 12 mil metros quadrados. Eu achei bem limpo, organizado, né? Achei interessante ter um restaurante mais popular para as pessoas que não têm condição de pagar, porque o aeroporto tudo é muito caro. Eu achei interessante essa possibilidade, apesar de estar um pouco escondidinho num cantinho ali, deveria estar mais à vista. Mas assim, eu gostei, o aeroporto é bem legal, bem espaçoso. A sinalização de chegada, desembarque estava bem tranquila também, bem sinalizada. Eu achei legal, gostei. Prefeitos de vários municípios da região oeste, incluindo Cascavel, estão no final do mandato e não vão ser candidatos à reeleição. Nesta fase de crise, terminar o mandato sem ter pendências de caixa é o maior desafio desses prefeitos. Cascavel funciona da mesma forma que uma máquina, não para. O combustível, digamos que seja o dinheiro. Se a arrecadação não é a esperada, tudo muda. Prefeito de Cascavel tem que entregar as contas em dia até o fim do ano. Nada de dívidas. Por isso, foi necessário cortar muitos gastos. Nós temos uma crise no Brasil hoje e essa crise atinge todo mundo. Então, isso significa que diminui a arrecadação. Nos primeiros 4 meses, nós tínhamos uma previsão orçamentária e nós arrecadamos 39 milhões a menos do que aquilo que estava previsto. Portanto, então, nós temos um problema para administrar. É administrar a crise com criatividade. Segundo a Prefeitura de Cascavel, a falta de repasse de recursos do governo federal travou obras na área da educação aqui no município, prejudicou a construção de novos CMEIs e ainda atrasou a manutenção dos que já existem aqui na cidade, sem contar a reforma de escolas, que também ficou prejudicada. A escola Aníbal Lopes é um exemplo. A licitação para a reforma está programada para 2017. Era para ser iniciada este ano, mas de acordo com o município, a redução nos repasses de verbas do governo federal já efetivadas e a previsão que essa queda continuará, acendeu o sinal vermelho da prefeitura e assim houve o cancelamento, sem contar a área da saúde e outros investimentos em diversos setores que ficaram comprometidos. Independente do governo federal, nós temos que concluir, o município vai colocar dinheiro e muitas vezes obras que estão andando, o município vai ter que assumir isso. Já o prefeito de Tupanci está tranquilo, diz que os gastos estão dentro do que o orçamento comporta e por isso a ideia é deixar dinheiro de sobra em caixa para o próximo prefeito. Em termos da prefeitura municipal, eu fecho as contas de Tupanci, deixo tudo pago, vou deixar com uma boa grana em caixa para que o próximo prefeito ele possa já assumir e já sair trabalhando, executando o serviço, sem ter que ficar pagando conta de outro prefeito. O prefeito de Lindoeste confirma que vai ser difícil fechar o caixa até o fim do ano. Foram muitos investimentos durante o mandato. E a preocupação com as dívidas. Está difícil, mas temos que fechar, né? O último ano de mandato, o ano que vem outro prefeito assume. Então a preocupação é a mesma em todos os municípios. A situação do país não é boa, né? O Estado ainda, o governador deu um ajuste, ainda compensou com o ICM, mas em relação ao governo federal vem caindo mês a mês o FPM, onde os municípios pequenos dependem 70% do repasse, que é o caso de Lindoeste. Os prefeitos têm dois temores principais. O primeiro, ser pego pelo Tribunal de Contas em alguma irregularidade, porque isso dá uma visibilidade negativa para o prefeito. A segunda preocupação é ser sucedido por um opositor. Geralmente, o opositor, quando entra, começa a investigar tudo que pode haver de irregular. A ideia é neutralizar aquele grupo para que não vençam as eleições daqui a 4 anos, voltando ao poder. A partir disso, os prefeitos hoje têm uma dificuldade muito maior de administração. Não dá para ser amador, não dá para deixar pistas de irregularidades, porque pode ser o fim da carreira e, às vezes, até o risco de prisão. Faltam 2 meses e meio para as eleições. Daqui a pouco, a campanha vai estar nas ruas e o eleitor pode fazer denúncias. Compra de votos, caixa 2, campanha com dinheiro de empresas e até mesmo o uso de cavaletes podem ser denunciados. Hoje em dia, quem é que não tem um aparelho de celular? Muita gente tem um smartphone com acesso à internet.
Pensando nisso, o Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil desenvolveu pela primeira vez um aplicativo para celular para denúncia de crimes eleitorais. Qualquer pessoa pode acessar e fazer a sua denúncia. O aplicativo contra o Caixa 2 pode ser baixado de graça nos sistemas operacionais Android e iOS. Ao abrir, aparece a opção Denunciar. Ele pede para colocar nome, e-mail, CPF, telefone, cidade, estado, data, também nome ou apelido do político, o partido e a denúncia em si. É possível fazer ainda uma denúncia anônima. Anexar uma prova é importante. Desde aquela tentativa de compra de voto, como aquela tentativa em que o candidato chegue numa determinada no termo local com pessoas e tente dar dinheiro para aquelas pessoas. Isso é considerado compra de voto, é proibido. Será importante que as pessoas tenham em mente que não basta informar, tem que haver prova. Antes de encaminhar ao Ministério Público Eleitoral, as denúncias serão analisadas por uma comissão local da OAB. Nós, recebendo aqui na subseção de Londrina, nós iremos filtrar, iremos mandar funcionários nossos para o local averiguar se aquela denúncia é verdadeira ou não, porque nós temos isso também, nós não seremos um local de briga de candidatos. E em averiguando e verificando que aquela denúncia é verdadeira, nós iremos colocá-la no papel e iremos protocolar perante o Ministério Público, inclusive aqui do lado. Para a OAB, é uma ferramenta a mais para ajudar o próprio eleitor, para que apenas os melhores candidatos sejam eleitos. Nós entendemos que quanto mais dinheiro tem numa eleição, ela é mais injusta para aquelas pessoas que pretendem ser candidatos e não têm posses para isso. Por isso é que a ordem entrou com a ação perante o Supremo Tribunal Federal e hoje está proibido a doação empresarial para a campanha. O candidato pode receber doações, mas de pessoas físicas e não de pessoas jurídicas. E a ordem entende que quanto mais os candidatos forem iguais no sentido das posses econômicas, melhor será a disputa. Realmente serão escolhidos os melhores candidatos e não aqueles mais ricos que podem, em tese, comprar a sua eleição. Mas até aqui a fiscalização foi de fachada. Por exemplo, um cabo eleitoral que está com uma camiseta no lugar que não pode, uma propaganda colada num poste que não deveria. O que realmente importava não aparecia. O que traz de novo a Lava Jato é outra visão, mostrando que isso, coisas pequenas, são só a ponta do iceberg. Na verdade, o que há realmente perigoso, injusto e desonesto é o culto, que é tudo que acontece no desvio de dinheiro público. Nós vimos o caso da Petrobras, pagando, por exemplo, as campanhas petistas. Mas esse sistema está em toda parte, está nas prefeituras, vereadores, prefeitos. E sempre essa verba é a verba pública. Veja, é a verba do próprio contribuinte que paga, o dinheiro é desviado para beneficiar alguns. Aí é que quebra a desigualdade, porque se alguém, vamos imaginar, o professor resolve ser candidato, ele tem que enfrentar esse dinheiro desviado, tem que trabalhar sem dinheiro algum, não tem a menor chance numa eleição. Essa é a questão, acaba beneficiando aqueles que estão sempre por lá. Obras na trincheira do bairro Cajuru causam alterações no trânsito. O repórter Bruno Henrique foi conferir. As máquinas chegaram logo cedo e bloquearam as duas entradas da trincheira da rua Jornalista Debal Stresser na BR-277 no bairro Cajuru. A intervenção acontece até sexta-feira e é necessária para corrigir problemas de alagamentos no local. Surpresa para este fotógrafo que utiliza a trincheira de bicicleta quase que diariamente para acessar a BR. Fui surpreendido aí, geralmente eu faço para a direita e vou em frente ao pedágio, né? Agora eu vou procurar um contorno que vou voltar para Campo Largo. Um pouquinho mais à frente aqui deve conseguir. É assim, vou andar um pouquinho a contramão aí, mas paciência, né? A interdição vai causar alterações nos itinerários de duas linhas de ônibus que passam pelo local. A linha Centenário terá o percurso desviado no sentido Terminal Centenário. Já o ônibus que faz a linha Centenário Boqueirão no sentido Centenário será desviado pela BR-277 sentido Paranaguá. Como as entradas da trincheira estão bloqueadas, a orientação do motorista para fazer o retorno é seguir pela BR-277, passar pela Copel, chegar na Sanepar para fazer o retorno em direção ao Cajuru e também ao bairro Uberaba. Com o fim da licitação da empresa terceirizada de limpeza dos espaços públicos de Curitiba,
Funcionários públicos que trabalham em outras funções é que estão fazendo a limpeza. E muitas vezes eles precisam trazer de casa os produtos para o trabalho. No cemitério municipal de Curitiba, os sanitários estão abandonados. Os banheiros masculino e feminino estão sujos, com muita água no chão e também não há reposição de sabonete para as mãos, nem de toalhas de papel. Na sala de administração do cemitério, ninguém fala sobre o assunto. Não, mas esse cemitério não posso, sem autorização da minha diretoria, não. A falta de limpeza atinge também os outros setores do local. Essa mulher, que não quer se identificar, conta que os próprios funcionários estão fazendo a limpeza dos seus setores, inclusive trazendo produtos de limpeza de casa. Principalmente o banheiro dos homens está dando problema, a gente está precisando dos nossos equipamentos, que são os que trabalham dentro da limpeza do cemitério apenas, sabe? Porque senão a gente não vai ter que trabalhar na sujeira, né? Vamos trabalhar com A empresa que prestava serviços de limpeza ao cemitério municipal é a mesma que atende outros 3 cemitérios de Curitiba e também 10 parques da cidade que têm banheiros públicos, inclusive o Jardim Botânico, cartão postal e ponto turístico mais visitado da cidade. De acordo com a Secretaria do Meio Ambiente, apenas agora, depois do vencimento do contrato com essa empresa, a Prefeitura está realizando um procedimento de urgência para a contratação de uma nova empresa para a prestação desses serviços. E a Secretaria Municipal do Meio Ambiente da Prefeitura de Curitiba informa que está em andamento a contratação emergencial de uma empresa de limpeza, incluindo o Jardim Botânico. O contrato terminou no dia 6 deste mês. E a limpeza dos banheiros ao longo da semana está sendo feita por funcionários da própria Secretaria em remanejamento temporário de atividades. Depois do intervalo tem o futebol. O Atlético vacila e só empata com o Vitória. O frio voltou, mas pelo menos desta vez voltou com o sol junto. A semana começou gelada, mas as temperaturas devem subir aos poucos com o passar do dia, cada dia. Não há previsão de chuva até domingo. E quem traz as informações é Eduardo Simões. É, depois da chuvarada que caiu no sábado de manhã em Curitiba e região metropolitana, a gente teve um final de semana bem gelado. O frio veio com tudo e no domingo já tivemos temperatura de 2 graus. E nesta segunda-feira, quem levantou cedo viu geada, como a gente ainda tem aqui na grama, e temperatura mínima de 1 grau. A boa notícia é que o sol veio junto com o tempo gelado e o céu amanheceu praticamente sem nuvens. De acordo com o CIMEPAR, ao longo de toda a semana, as temperaturas mínimas devem ficar perto dos 5 graus. Essa é a segunda onda de frio mais forte do ano. A primeira, quem estava em Curitiba se lembra, foi bem no início de junho e as temperaturas baixaram tanto que chegaram a 0 grau aqui na capital. Dessa vez, o frio vem acompanhado de tempo seco, mas as máximas não devem nem chegar aos 20 graus. E mesmo com esse frio, teve gente que não desistiu de praticar exercícios bem cedinho. Eu gosto do frio, mas hoje está especialmente gelado, assim. E mesmo assim arrumou disposição para vir fazer exercício? Ah, é gostoso. É, quando a gente... No frio, quando o corpo se esquenta, é que é bom. Olha, para sair da cama é complicado, mas depois que você sai, aí, né, você pega essa paisagem que é a natureza, daí é bom. Não dá para ficar também parado, né? Tem que dar uma caminhada e aquecer. Ainda mais quem está ficando velho, precisa aquecer o esqueleto, né? A temperatura está agradável hoje, né? Agradável? Está agradável, porque já está um frio assim gostoso, não está aquele frio que está tremendo, não tem vento. Então está uma temperatura boa, agradável, graças a Deus. Ótimo, e o senhor arrumou disposição para vir bem cedinho fazer exercício? Tem que vir cedo, né? Para manter a cinturinha de Kombi aqui não está fácil. Está difícil, né? A previsão é de geada ao amanhecer em Curitiba. A temperatura mínima será de 3 graus, mas com a ajuda do sol a máxima alcança 18. Já no litoral do estado, previsão de sol entre nuvens, mínima de 10 e máxima de 20. Em Ponta Grossa também há previsão de geada no início do dia, com 3 graus de mínima. À tarde o sol predomina e a máxima chega a 19 graus. E em Foz do Iguaçu, sol forte desde amanhã. As temperaturas variam de 6 a 21 graus. Até o próximo domingo, tem o Festival de Inverno do Centro Histórico de Curitiba. A terceira edição reúne cerca de 20 comerciantes da região que prepararam a programação. Pelo quarto ano consecutivo, o Festival de Inverno do Centro Histórico deve celebrar a cultura do inverno e atrair o público a frequentar o local. Cerca de 20 estabelecimentos da região se uniram formando a Associação de Empresários do Centro Histórico.
O evento deste ano traz um destaque ainda mais especial para a moda e o design. Nosso objetivo com o Festival de Inverno é trazer uma programação diferente para essa época das férias, mesmo para o curitibano que está aí com criança em férias e às vezes está na cidade e não sabe o que fazer, e também porque é uma época que a gente recebe bastante turista na cidade. A programação ainda engloba gastronomia, cultura, serviços e bem-estar para curitibanos e turistas. O objetivo é valorizar a identidade histórico-cultural e fomentar o desenvolvimento econômico da região. Principalmente na parte de alimentação, a gente criou vários combos para o festival. Então a maioria dos estabelecimentos da parte de alimentação está com combos especiais, com descontos especiais para o festival. A iniciativa é fomentada pelo Sebrae do Paraná em parceria com o Sistema Fecomércio e a Prefeitura Municipal da cidade. Com preços mais acessíveis, é atrair pessoas que moram em Curitiba e que não conhecem a região até o dia 24. E nos unimos justamente para criar força, né? Para que de repente a gente crie um ambiente atrativo e não um estabelecimento atrativo, né? Então, em grupo, nós criamos todo um ambiente que atrai tanto os curitibanos quanto os turistas. E agora vamos ver o futebol. Curitiba joga daqui a pouco, às 8 da noite, contra o Atlético Mineiro em Belo Horizonte. A partida encerra a 15ª rodada do Campeonato Brasileiro. Ontem, na Arena da Baixada, o Atlético enfrentou o Vitória da Bahia. O atacante Pablo aproveitou o erro do lateral Diego Renan e abriu o placar para o Atlético. No segundo tempo, o goleiro Everton derrubou Chiesa dentro da área e o juiz marcou pênalti. Diego Renan cobrou e empatou. Final de jogo, Atlético 1, Vitória também 1. Você vai ver a seguir, o governador Beto Richa recebe atletas paranaenses que vão disputar a Olimpíada do Rio de Janeiro. O governador Beto Richa recebeu os atletas do projeto Talento Olímpico do Paraná. São bolsistas que vão representar o estado nos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro, que começam no dia 5 de agosto. Amanda é uma das atletas que recebe bolsa do programa Talento Olímpico do Paraná há 5 anos. Medalha de bronze por equipes no esgrima, no PAN de Toronto. Agora é hora de representar o Brasil no Rio 2016. Estou treinando em São Paulo, vou ficar faz já um mês que eu estou lá, vou continuar até dia 31. E dia 31 a gente vai para a vila e de lá, seja o que Deus quiser. Executado com o patrocínio direto do estado, além de incentivos fiscais, o programa conta ainda com recursos autorizados pelo Ministério do Esporte por meio da Lei de Incentivo ao Esporte. O programa Talento Olímpico foi criado em 2011, hoje está em pelo menos 6 categorias, com auxílio de 150 até 4 mil reais. O programa hoje auxilia cerca de 1.600 atletas em todo o estado do Paraná. 23 classificados, entre técnicos, atletas e para-atletas. Mas esse número será bem maior ainda. Márcia, que começou na natação, hoje é presença garantida na equipe brasileira de halterofilismo. Optei por não deixar minhas origens. Continuar no Paraná, representando Londrina, representando o Paraná, fora das, internacionalmente, nacionalmente, porque eu tive outras propostas de outros clubes, de outros estados, mas assim, a raiz para mim é uma coisa muito forte. Ao todo são 5 atletas convocados como reservas nos jogos que também são beneficiados pelo Talento Olímpico do Paraná. Treinando em Londrina, João não esconde a ansiedade. Vai ser uma grande emoção, vai ser os outros atletas de outros países, vai estar todo mundo preparado e vai ser uma grande festa, uma grande batalha. Incentivá-los, apoiá-los para que possam continuar aqui no estado do Paraná e defenderem as cores do nosso estado. Isso deu certo, hoje aqui eu vi depoimentos que me orgulharam bastante, de atletas reconhecendo a importância desse programa, agradecendo o governo do estado pela oportunidade que antes faltava. O Jornal da Band começa a seguir. Um dos assuntos é que um neurocirurgião e um diretor do Hospital de Clínicas de São Paulo são investigados por um esquema de fraude na compra de equipamentos médicos. Para mandar sugestões aqui para o Band Cidade, o nosso WhatsApp é 85 25 58 51, código 41 para quem está longe de Curitiba. Voltamos amanhã. Boa noite para você.